Então, galerinha, voltamos aqui com o nosso projeto. Como eu falei, nós vamos fazer um lindo vaso. Nós vamos utilizar areia e cimento. Você vai precisar de um torno, como esse que eu estou utilizando aqui. É também conhecido como bailarina. Você vai precisar de um gabarito também como esse. Esse gabarito você encontra fácil aí na internet para estar comprando. Em outro vídeo, eu vou mostrar para vocês como fazer o torno e também outro vídeo mostrando como fazer gabarito. É um trabalho muito top. Você tendo esse torno com esse gabarito dessa forma, você vai fazer a sua contraforma utilizando areia, de preferência uma areia um pouco argilosa para ela dar mais uma liga para estar aí dando sustentação à sua contraforma. Eu vou iniciar fazendo a contraforma aqui e já volto com vocês. Então, galerinha, como eu falei para vocês, você vai juntando a areia dessa forma aqui, próxima aí do seu gabarito, e vai girando aí o seu gabarito dessa forma aqui, ó. E vai ficando já aí o modelo do vaso que você quer construir. O passo a passo é isso aí, beleza? Então, galerinha, já formei aqui a minha contraforma, afastei o gabarito mais ou menos 2 centímetros, que é a espessura da parede do meu vaso. Já passei óleo vegetal aqui, como eu falei para vocês, para facilitar quando for desenformar, não ficar grudado na base. E já fiz aqui uma nata de cimento para passar em toda essa superfície aqui, ó, da minha contraforma. Isso vai servir como aderente da massa e ao mesmo tempo vai deixar a parte interna do seu vaso já permeável. Beleza, galera? A nata de cimento é aplicada dessa forma aqui, ó, com a própria vasilha, tá? Eu vou fazendo em toda a contraforma aqui e já volto com vocês. Então, galerinha, já apliquei aqui todo esse aderente aí, essa impermeabilização. Nossa contraforma está pronta para receber aí a massa que vai ser aplicada aqui para formar o meu vaso propriamente dito. Eu vou iniciar aqui e já volto com vocês. Então, galerinha, para aplicar a massa, você vai fazer dessa forma. Você vai fazer uma massa assim bem mole também, ó, com duas medidas de areia e uma de cimento e vai aplicando dessa forma, de cima para baixo, que ela já vai aí aderindo aí na sua contraforma, beleza, galera? Aí você vai colocando aí e vai girando o gabarito para no local onde a massa já atinge a espessura correta da parede do seu vaso, ele já vai formando aí o seu vaso, beleza? Olha só, galera. Aonde a massa vai atingindo a espessura ideal da parede do seu vaso, já vai deixando o formato do seu vaso. Eu vou aplicar a massa toda aqui e já volto com vocês. Então, galerinha, acabei aqui de formar o meu vaso, como você está vendo, ficou show de bola. Agora fiz novamente outra nata só com água e cimento para dar acabamento aqui, ó. Vou passar todo em volta dele e vai tirar toda essa parte porosa, vai ficar bem lisinho, beleza, galera? Então, galerinha, eu vou passar a nata de cimento dessa forma aqui, ó, e vai ficar uma maravilha, como você está vendo aqui, ó. Ó, ele vai ficando com esse acabamento. Quanto mais você passa, mais ele vai ficando liso, ó. Tá vendo aí, galera? Eu vou fazer nele todo aqui para o vídeo não ficar muito grande, já volto com vocês. Então aí, galerinha, ficou dessa forma aí, com esse acabamento maravilhoso. É como eu falei para você, cada demão que você vai dando com essa nata de cimento, mais ele vai ficando liso. Então, galerinha, foi assim que ficou o nosso vaso, está pronto. Agora, depois de 48 horas, nós vamos desenformar ele para ficar bem legal, beleza? Se você gostou desse vídeo, siga o nosso canal, deixe seus comentários, curta e compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo.